pra ver porra nenhuma. Eu tava puxando, ele tava vindo quase sem nada. Pensei até que tinha soltado, e começou a estourar ali. Tem castor? Tem, mas tá. Oi. Olha o peixinho, né? Fica aí longe aí, não vem pra cá não. Cadê o passaguá agora pra pegar? Não precisa passar água não. Se ele estiver na beirada é só segurar a linha e tira. Mas eu tô vendo muito esticada essa linha aí. É, você tá puxando muito. Aí o pescador brigando aqui com aparentemente um pascu, mas sei não, viu? Olha lá, já tá rebolando. Acho que ele vai se embora, hein? Tá bruto. Qualquer coisa deixa cansar mais. O moço pra cá, não é um pacu, lá pra não briga assim não. Ó, vai. Tô achando que vai acabar o tempo do vídeo, que eu não sei se filma muito e não vai conseguir tirar. E se forçar demais, quebra a linha, perde. Tá bruto, tá assim não. Não. É bruto. Que coisa boa.